E aí, meus queridos? Boa tarde para todo mundo. Como é que estão vocês aí? Tudo na paz? Tudo tranquilo? Deixa eu subir isso aqui para cá. Beleza. E aí? Como é que estão vocês? Estamos aqui mais uma vez para nossa aula de sexta-feira. Nossa aula da sexta. Deixa eu ajeitar aqui a laboina. É, Alice, Amanda, tá por aqui. Bia. Daiane, Eduarda de Macedo, Eduarda Santos, Gabriel Fernandes, Gabriel Neto, Ivan, Juliano, Karen, Lara, Lavínia, Letícia, Maria Clara, Pedro, Pedro Henrique, Rita, Tabata e Nanda. É, acertei, né, Nanda? Acertei. E aí, tudo sussa, né, com vocês? Essa quinta-feira, ontem não teve aula, eu acabei esquecendo de dar um recado para vocês antes, acabou, não aconteceu a aula, né? E agora a gente continua, na verdade, né, com nossa programação normal de sexta-feira, com 2 horas de aula, até as, no caso, sem intervalo, 15h45. Vamos lá, o que, é que vocês... Boa tarde, Nanda. Boa tarde. Ué, você é Nanda... É, e um arma de exército. Ah, você mudou seu nome, tá certo. Agora você é você. Você é você. Pronto. Ok. Tá aqui. Pronto. Gente, o seguinte. Aquela situação que eu tinha identificado com vocês, vocês também tinham me relatado, ela foi modificada e a gente, a partir de hoje, tem um caderno de textos para a atividade. Eu vou transmitir para vocês, vou compartilhar com vocês o caderno de textos que vai ser usado para a produção da redação. Foi uma pesquisa muito legal, eu passei um tempinho lendo com cautela. Eu não coloquei o texto inteiro, nem em nenhum dos casos. Eu sempre fui lá vendo os trechos mais importantes para que vocês tivessem uma leitura muito direcionada. Então, foram 4 textos, sendo que o último, como sempre, é um texto que é da linguagem não verbal. Tem 3 charges, eu não botei uma só, mas são 3 charges de um mesmo cartunista. Eu vou abrir para vocês aqui, para vocês conferirem, tá? Que esse vai ser o caderno de texto da atividade que eu vou passar hoje. Inclusive, vou inverter um pouco a ordem natural das coisas aqui e vou passar a atividade antes. Vou passar a atividade primeiro. Essa aula aqui, para quem gosta de anotar, é a 33 do módulo 3 e a aula 5. É a aula 33 do módulo geral, mas é a aula 5 do módulo 3. Ok? Essa é a nomenclatura, que esse é o padrão da nossa aula de hoje. Deixa eu... Sim, pô, acabei de ver aqui um destaque de uma foto minha lá no Fotógrafo Sem Fronteira mais uma vez. Essa semana eu tive um destaque. Tinha tido 2 destaques no começo do mês e agora voltei a ter um destaque com uma foto que me rendeu um carão lá na universidade, lá na UFRN. Ó. Essa foto aqui, ó. Essa foto me rendeu um carão lá na UFRN, porque eu fui até lá e eu sabia. Eita, começou. Segura, peão. Pronto, deu certo. Ó, eu entrei lá e aí uma moça que era segurança, né, de lá, veio me perguntar se eu tinha autorização para poder fazer fotos lá na universidade, né? No começo ela foi mais impositiva. Ela foi educada, mas foi mais impositiva. Ela disse, você tem autorização para poder fazer essas fotos aqui? Aí, como eu fui mais impositivo do que ela, ela teve que mudar o tom. Eu disse, eu não preciso de autorização para poder fazer fotos aqui. Aí ela, porque isso aqui é um patrimônio. E veio com uns papos, né? Que é por desconhecimento, a gente não é, nós não podemos fazer foto de prédio público e vender, fazer comercial, publicidade. O que a gente pode é fazer a foto do prédio público e pronto,
ficar para si. Eu não estou vendendo nada, né? Estou só apresentando aqui no, nos grupos. E esse é um prédio que fica ali escondidinho dentro da universidade, mais para perto da área de ciências tecnológicas. É, eu, por trás, essa naturalmente não é a fachada do prédio. A fachada do prédio é toda harmoniosa, toda interessante lá, não sei o que, não sei o que. Aí eu passei por trás do prédio, vi isso, aí subi numa muretinha e fiz essa fotografia que foi destaque lá no Fotógrafo Sem Fronteiras. Essa daqui, né? E essa semana, sim, aquela minha foto lá da prefeitura, ela foi destaque, ela foi vencedora de um concurso interno do Fotógrafo Sem Fronteira na categoria urbana. Ah, ela foi, exatamente, exatamente. É, Tabata, estou começando, já estou fazendo a entrega das redações número 13, estou no meio do caminho ainda dela, tá? Ainda não entrei nas redações 14. Para você ter uma noção aí, eu estou nas redações que foram enviadas para mim no dia 2 de outubro. Tudo bem? As redações que foram enviadas, eu acho que até amanhã eu termino essas redações do dia 2, aí ingresso dia 3, 4, 5 e 6, tem menos pessoas, então eu vou passar mais rápido por esses dias aí. Boa tarde, minha querida Claudiane, seja bem-vinda, viu? Seja bem-vinda. Ah, a UF é muito grande, né? A UF é uma cidade universitária. E, de fato, quando, principalmente agora que a gente está com essa situação de pandemia, ele só tem um acesso. É o acesso que vai lá, que entra direto pela reitoria, aquela coisa toda ali. Todos os outros acessos estão fechados. Estou falando agora, mulher, deixa de onda, deixa de guerra. Pois é, essa foto que eu fiz lá, eu fiz essa foto antes de ontem. Essa foto eu fiz antes de ontem lá, e aí já foi destaque nesse grupo do Fotógrafo Sem Fronteiras. Pronto. Olha só, deixa eu compartilhar agora o módulo para mostrar qual é a atividade que vocês vão fazer para a próxima semana. Já é a atividade número 15. Deixa eu compartilhar aqui com vocês. Pronto, tá aqui. Essa aqui, ó. Vocês vão fazer essa atividade da gestão da água. Esse é o tema. Vocês vão fazer essa atividade. É um artigo de opinião. E a problematização é gestão da água, o papel do cidadão comum. Não tem uma pergunta problematizadora aqui, pode observar. O que significa? Vocês vão ter que fazer? Bem, se quiser fazer, desde que não precise, não é obrigatório você jogar essa pergunta problematizadora dentro do texto, só para você se definir. Mas, no geral, o que você vai tratar nessa redação? É o que o homem comum, o cidadão, tem como responsabilidade do manejo, no uso da água, onde cabe o papel dele, né? Que a gente sabe que são compartilhadas as responsabilidades. É o poder público, são as empresas, mas o homem comum, nós, somos também enormemente responsáveis pela manutenção, pelo uso desse recurso. Então, essa é a problematização, e está aqui o pseudônimo Hidra Fontana. Show de bola? Hidra Fontana é o pseudônimo que vocês vão usar. Aí, diante disso, fechando aqui, voltando para cá, diante disso, o que foi que eu fiz? Eu elaborei um caderno de textos. Estou abrindo aqui a pasta onde ele está presente. Pronto. É a da atividade 15. Estou com um ran-ran bem chatinho, sabe?